Muito bem, estamos chegando para mais um vídeo. Mês de fevereiro se foi e, como havíamos prometido, uma vez por mês, no mínimo, estaremos aqui para trazer dicas de literatura para você que está aí do outro lado. Livros que eu li durante o mês de fevereiro e que eu acho importante dividir e, de repente, que você corra atrás, vá se informar e, principalmente, vá ler, né? A gente teve aí um mês de fevereiro de boas leituras e trouxe para você aqui alguns dos livros que eu li e que vale a pena que você vá atrás. O primeiro deles que eu vou indicar para você é um clássico dos clássicos dos clássicos, da Pinguim Editora, Ilíada, de Homero. Esse livro aqui não precisam maiores apresentações. Para a molecada que curte aí essa fase dos deuses, né, que estão aí na literatura atual, vale a pena conhecer a verdadeira face dos deuses neste livro. Esse livro aqui conta a história da batalha, né, que houve entre Aquiles, né, o herói grego, e a guerra de Troia, né? Vai até a morte de Heitor. Ainda não acontece aqui a morte de Aquiles, o livro para justamente na morte de Heitor, quando Aquiles profana o seu corpo e aquela coisa arada toda. O que é importante de salientar nesse livro, para você que viu o filme, né? Digamos assim, que o Aquiles não é aquele herói todo, muito menos o Heitor é aquele herói todo, e tem muito sangue, né? São lanças e mais lanças atravessando corpos, e nomes e mais nomes. E é legal também ver nesse livro aqui do Homero, né, Ilíada de Homero, a questão dos deuses, né? A gente tem os vários deuses do Olimpo aqui e como eles se intrometem na vida do humano, do ser humano, e principalmente nessa guerra que é narrada nesse livro. Portanto, para você que gosta de uma boa leitura, uma boa literatura, para você que gosta de uma boa história com bastante ação, né, Ilíada de Homero é um clássico e vale a pena você conhecer. Esse livro aqui é o da Pinguim Companhia, né, editora Pinguim Companhia, e você pode adquirir ele na biblioteca mais próxima ou, se não, via internet, né? No caso de quem está aqui em Concórdia, claro que pode procurar diretamente ali na Doce Letra Leve Presentear, faça sua encomenda lá com a dona Amber, com a Sandra, que eu tenho certeza que você vai gostar muito de conhecer essa história. Eu já havia lido lá com 14, 15 anos e juro para vocês que naquela época eu não entendi muito bem essa loucura toda. E hoje, com mais calma, com um pouco mais de sabedoria, a gente vai aprendendo a conhecer e respeitar essa obra literária e por que que ela é chamada de um clássico, que eu indico para você, então, Homero com a sua Ilíada. Outro livro que eu trouxe para indicar para vocês foi uma grata surpresa, eu acho que a gente vai falar bastante dela, desse livro. Primeiramente, né, já vou dizer que sou apaixonado pela Cossack Naif. O trabalho de edição da Cossack é fantástico, é sublime. E esse livro chama-se, esse livro da Cossack Naif, chama-se, saca o nome, pequenininho nome, Foras da Lei Barulhentos, Bolhas Raivosas e Algumas Outras Coisas que Não São Tão Sinistras, quem sabe, dependendo de como você se sente, quanto a lugares que somem, celulares extraviados, seres vindos do espaço, pais que desaparecem no Peru, um homem chamado Lars Farf e outra história que não conseguimos acabar, de modo que talvez você possa quebrar esse galho. É isso tudo o nome do livro, que já chama a atenção de cara desse nome grande. É um livro que foi escrito por Nick Hornby, Neil Gaiman, John Schiesa, Jonathan Safran Foer, Clement Freud e outros. Esses outros aí, né, são grandes escritores. E ainda tem também as imagens, né, as figuras do livro que acompanham,
que também são feitas por grandes artistas. Começamos lentamente pela capa do livro. A capa é uma doideira só. A gente tem uma sobrecapa desse livro Foras da Lei Barulhentos e parará, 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 etc, etc, que é isso aqui. E já nessa sobrecapa tem aqui uma brincadeira que a gente começa a seguir as setas, né? Por exemplo, Foras da Lei Barulhentos e daí tem setinha e você vai indo, é um jogo que vai montando o nome do livro e ao final a surpresa que reserva é que na parte interna dessa sobrecapa já tem uma quase história aqui, como você pode ver, uma quase história escrita pelo Limone Snicket e essa história não está completa, né? Então aqui já o autor dá permissão para o leitor de fazer um final, de escrever um final para essa história, que será, se o leitor quiser, enviado, né, envia para Cossack Naif, tem aqui o endereço bonitinho, onde duendes de luvas brancas, né, estarão lendo essas histórias, esses finais para essa história, e as melhores, né, as melhores serão publicadas, né, então já começa aí a surpresa. A capa do livro apresenta aqui um pequeno relevo que está escrito aqui: Me abrace. Né? Aqui dá para ver o abrace, creio eu que dê para ver o abrace. E essa capa com esse monstrinho bonitinho. Né? E é um livro fantástico, cara. As histórias que tem aqui, é um livro infanto-juvenil. Mas apesar de ser um livro infanto-juvenil, a classificação dele, o público adulto vai se apaixonar. A história do Lars Farf é fantástica. Temos a história aqui do menor país do mundo, que tem o tamanho de um campo de futebol, que conta a história do menino que é obrigado a defender esse seu país num campeonato mundial, na sua seleção de futebol, e o menino odeia futebol, né? Temos também a história do cara que protege toda a sua família em redomas, ele começa construindo, ele tem medo de tudo que aconteça. Aconteceu um acidente, aí através daquele acidente ele começou a ficar paranoico e começou a cada vez proteger mais a família, proteger, e chegou a um ponto em que ele ficou sozinho, isolado da sua família, a família isolada de tudo, e por aí vai, né? Então, é uma excelente indicação, deixa eu pegar a capa que caiu aqui, tá? Uma excelente indicação de leitura para você procurar ali na Doce Letra, ler e presentear, ou na sua livraria preferida, ou através do seu site de compras preferido, né? Esse livro, Foras da Lei, Barulhentos, Bolhas Raivosas, etc, etc e tal, da editora Cossack Naif. Mais uma vez, parabéns para Cossack Naif, que fez esse belíssimo trabalho de edição, tá certo? Tá aqui, ó, livrão gostoso para você ler e vale a pena. Uma literatura bem gostosa, uma literatura leve, uma literatura divertida para você passar bons momentos, de repente já nesse final de semana. Um livro que eu tenho de cabeceira, um dos livros que eu tenho de cabeceira, além daqueles que a gente vai lendo, mas esse aqui e outro dele está sempre na minha cabeceira, porque eu gosto de intercalar a leitura que eu estou fazendo com alguma coisa um pouco mais leve, alguma coisa um pouco mais suave, né? De repente você está lendo lá Ilíada de Homero, que é um negócio tenso, você tem que prestar atenção. Então, antes de dormir, para você dar aquela relaxada na mente, né? É uma das táticas que eu utilizo. É ter um bom livro do lado, ali na cabeceira da cama, para poder dar uma folhada antes de dormir. E esse aqui já faz 2 anos que está ao lado da cabeceira, porque volta e meia eu estou lendo ele. É um livro fantástico da editora... Onde é que está a editora aqui, Marcos?
A segunda edição, da Conrad Editora. E eu estou falando nada mais, nada menos que Calvin e Haroldo. Isso aqui é literatura para todas as idades e para qualquer momento. Esse é o livro Criaturas Bizarras de Outro Planeta, né, que a gente ganhou de presente. E são quadrinhos do Calvin e Haroldo, do grande Bill Watterson, que todo mundo é mais conhecido, é mundialmente conhecido. Então, um livro que eu quero indicar para você, para o seu filho, para você, para dar de presente, né, é esse aqui, da Conrad Editora, Criaturas Bizarras de Outro Planeta, Calvin e Haroldo. Eu tenho a certeza que você vai adorar, para aqueles momentos de relaxar a mente, dar uma descontraída. Mas não pense que, por ser quadrinhos, Calvin e Haroldo também não nos trazem certas vezes algumas bordoadas para a gente ficar pensando, né? Bill Watterson, às vezes, nos seus quadrinhos, faz a gente ficar pensando, e muito. Mas está aqui, ó, um livro inesquecível, com dois dos personagens mais bacanas da literatura infantil, Calvin e Haroldo. Beleza? E por último, eu quero indicar para vocês, é óbvio, um livro de poesia, né? A gente vive trabalhando com a poesia, fazendo a leitura de poesia, e esse é o último livro de poesia que entrou na minha casa aqui nesses últimos dias. É um livro que eu li assim, de um tapa só, em uma hora. Se deu uma hora, primeira vez que eu li. A segunda vez que eu li, já prestando mais atenção, levou um pouco mais de tempo, porque daí você começa a marcar, você começa a sublinhar, a destacar, né? É um livro que foi publicado em 2011, né? Deixa eu ver onde é que está aqui. 2011. E é do Bruno Brum, né? Chama-se Mastodontes na Sala de Espera. É uma poesia contemporânea, uma poesia fantástica de se ler, uma poesia que faz a gente parar para pensar, né? Uma poesia, às vezes, longa, às vezes curta, de uma linha, né? Uma poesia que, apesar de ser em uma linha, nos faz pensar, e bastante. Uma poesia que faz alusão a outros versos, como esse pequeno poeminha de uma linha: um anjo porco desses que vivem nas sombras. Ou seja, uma alusão ao poema do Drummond. Temos também outro poeminha curtinho: o azul de perto, azul desperto. Olha que fantástico. Uma linha e temos um poema fantástico do Bruno Brum. E temos vários poemas, temos poemas mais longos, né? Por exemplo, esse daqui, Discurso por ocasião de um Congresso Internacional de Pessoas Jurídicas. É fantástico esse poema, vale a pena você ler, você procurar, você se inteirar e conhecer esse poeta chamado Bruno Brum. Esse livro foi editado pela Crisálida, editora Crisálida. É um livro que você consegue ler aí rapidinho, rapidinho, mas poesia a gente nunca coloca um ponto final, a gente está sempre indo e relendo e relendo e relendo, e aprendendo e pensando no que o poeta quis dizer e no que a poesia quer nos falar. E para encerrar esse nosso vídeo, né, eu tenho então que citar três coisas. A primeira delas é que nesse vídeo de indicações de leituras, na introdução, você já viu aí que estamos com a logomarca dos nossos patrocinadores culturais, do nosso apoiador cultural. Os nossos patrocinadores, a Doce Letra, Ler e Presentear, a Oftalm Center do Dr. Valdomiro Merlo, também os doutores Jean, Tiziana e Fernando Schneider, cirurgiões dentistas, o jornal
a UNICFM, e o nosso apoiador, né, que nos dá todo o apoio aí, a Foco Propaganda, que vai fazendo a arte dos nossos convites. Então, a partir de hoje, você vai ter também nos nossos vídeos a inclusão da logomarca, né, desses que apoiam esse trabalho do Palavras. O segundo recado que eu tenho que dar para você, né, que a gente tem aí, então, mais um vídeo com indicações de leitura. Procure ler esses livros que a gente indica para você, e se não for nenhum desses livros que a gente indica para você, procure ler, pois é muito bom. Terceira, né, vamos repassar aqui os livros que eu indiquei nesse vídeo, que é Ilíada, de Homero. Temos o fantástico Foras da Lei, Barulhentos, Bolhas Raivosas, etc, etc, etc e tal. Aí, o livro de cabeceira, com Calvin Haroldo, Criaturas Bizarras de Outro Planeta. E por último, esse fantástico livro de poesia do Bruno Brum, que você merece conhecer e que você merece ler. E para encerrar, claro, um pouquinho de poesia para você. Bruno Brum, desse livro Mastodontes na Sala de Espera, Meu Ex-Cachorro. Meu ex-cachorro se parecia comigo, e isso é tudo que posso dizer. Ele se parecia comigo e eu não me parecia com ninguém. Ou melhor, me parecia com ele. Durante anos fomos felizes assim. Mais que a ração sabor galinha com legumes, nossa semelhança nos alimentava. Nunca houve nada de errado nisso, uma dúvida sequer. Por muito tempo essa semelhança nos tornou um pouco melhores, ou simplesmente nos fez parecer um pouco melhores, não importa. O que importa é que meu ex-cachorro já não se parece mais comigo, e eu não me pareço mais com ninguém. Um grande abraço e até o nosso próximo vídeo, de poesia ou de indicação de leitura.